Zumbi? Confira cenas fortes. Vai, pô! Atira, mulher! Ajuda o piá, cara! Ô, Marcelo, vai! Pula lá, meu! Vai, pô! Deixa eu vou atirar, cara! Atira! Atira! Vai, velho! Ajuda o piá aqui, caralho! Dentro que eu pego! Poxa, puxa alguém, pô! Ah, para, pegou o meu pique, ó! Poxa, poxa, velho! Aí, segura! Segura! Tava maluco! Viu, será que eu vou atirar? Não, espera aí! Espera aí, agora. Pô, se quebrar a perna no Crispim, manda arrumar. Não. Segura aí. Agora eu vou pegar.